Equipe da Unidade Covid, eu sou Janine, sou psicóloga da HU, e nós sabemos que nesse momento o estresse e seus impactos psicológicos podem surgir, e eles não são sinais nem de fraqueza, nem de incapacidade profissional. Estranho seria se a gente trabalhasse no hospital durante uma pandemia e não fosse afetada por ela. Por isso, é importante cuidar da sua saúde mental e do seu bem-estar, tão importante quanto cuidar da saúde física. Nós, do Serviço de Psicologia, estamos disponíveis para atender todos os profissionais do Complexo Hospitalar através do plantão psicológico. Não hesite em nos procurar se você estiver sentindo a necessidade de um suporte psicológico. O plantão é um atendimento pontual de procura livre, você não precisa marcar horário para ser atendido. E é um espaço de escuta especializada para auxiliar no enfrentamento dessa situação que estamos vivendo. A gente funciona no ambulatório do servidor aqui do HU e no Serviço de Psicologia da MEAC, de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 4 da tarde. E em breve disponibilizaremos mais horários para atendimento remoto também. Então não deixe de nos procurar.